ver, eu tô aqui com a minha prima. Oi. E a gente vai fazer um slime. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ti. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. Açúcar. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Isso aqui vai ser também do slime. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Deixa eu ver tudo isso. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro era capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Já que eu tô falando. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Acho que precisa de mais açúcar. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Vamos levar. Não, Mari. Essa menina é louca. Gente, a gente tá no banheiro. Vou posicionar de novo. E pronto. Vou colocar bastante. Não muito, tá? Mas eu vou chegar bastante pra ver o que dá. Gente, Mari, fica mexendo, tá? Eu vou guardar lá. Gente, a minha prima tá mexendo. Voltei, galera. Dá licença, deixa eu mexer agora. Eita. Fica bom, hein, galera? Tomara. Só tem que ficar aguada assim mesmo, tá, ó. Assim, ó. Aguada, bem aguada, ó. Tá muito aguada, né, Mari? Muito aguada. Ela vai deixar no freezer por 1 hora. E à noite eu volto pra vocês. Ou apesar, amanhã. E aí, eu vou fazer a parte 2, tá, gente? A parte 2 do vídeo. E um beijo e tchau. Olha como ela tá ficando. Gente, ela fica mole. E como eu ia dizendo... Ah, não, gente. E mexe muito, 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 tá? É que eu não vou mexer porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Tá? E... vou mexer mais, muito, muito.
Eu acho que eu vou jogar mais aqui, ó. Só mais um pouquinho. Vou mexer. Hoje quer mexer. Tá bom. Esse minha prima vai mexer. Segura o potinho. Cuidado pra não derrubar. Gente, ela é bem pequena. Ela só tem 4 aninhos, tá? E essa colher é dela. Mexe assim, ó. Olha, tá aguada, ó. Muito aguada, ó. Mostra aqui pro pessoal, ó. Tá bem aguada, ó. Mexe. Põe a mão firme. Mexe. Ih, me sujei. Vou lavar aqui. Devagar, Mari. Gente. Tá bem aguado. Mari, cuidado pra não derrubar, Mari. Você já tá se sujando toda. Gente, também a gente fez outra, tá? E aí tem que ficar um pouco no freezer. Até dar consistência boa. Olha lá. Já deu sinal. Peraí que eu vou buscar. Mari, peraí. Fica mexendo. Gente, ela vai ficar mexendo. Enquanto eu vou mostrar pra vocês. Eu vou me aceitar. Ó, pessoal, a gente fez aqui, ó. Já tá na consistência, mas eu acho que tem que ficar. Eu vou por aqui, mas eu vou apertar agora aqui, ó. Ó, tá vendo que tem aqui os máximo, médio e mínimo. Aí eu vou apertar aqui, ó. Aqui, vou apertar aqui, ó. E pronto. Ela tá mexendo. Gente, coitada, ela vai ficar na ponta do pé, ó. Ela tá na ponta do pé. Deixa eu ver, Mari, como tá ficando. Cansou? Quer mexer mais? Ó, a gente já tá quase na consistência, mas mexe bastante, tá? Hoje eu queria pôr água. Não pode, gente. E falando nela, não põe água, tá? E deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo no pé. Vamos mexer mais aqui. Vou ensinar vocês. Gente, aqui eu quero mostrar como tá ficando legal. Por isso que eu não vou terminar muito o vídeo. Gente, mas já tá ficando muito longo. Já tá no 8 minutos. Gente, eu vou fazer a parte 2, tá? E na parte 2 eu vou mostrar outros slime como ficou. Só vai ser amanhã, tá? Mexe, Mari. E mexe, mexe, que mexe, que mexe. Deixa eu tirar isso aqui da ponta. Deixa eu pôr isso aqui. Vem mais aqui, Mari. Mari, segura na colher. Não faz isso. Porque senão vai derrubar tudo. Gente, eu não vou pôr. Não é pra vocês pôr água. Mas só vou pôr um pouquinho. Só pra ver no que dá. Mas eu não pus nada, tá? Só fiz assim. Eu vou me aceitar na mesa do rei. Pera aí, Mari. Pronto. Gente, vamos jogar um pouco de shampoo? Vamos ver no que dá. Um pouco de shampoo. Pronto, Mari, mexe. Uou! Deixa eu falar baixo. Gente, tá, a cor tá muito bonita. Ela tá ficando um verde claro, mas tá ficando muito mais a consistência. O cheiro de cheiro. O cheiro tá muito bom. Olha como ela tá ficando. Um verde muito claro. E também tá ficando mais na consistência. Joga em shampoo, tá? Tem que ser só shampoo. Peraí, deixa eu mexer. Pessoal, tá ficando muito na consistência boa. Olha a cor que ela fica. Não dá pra mostrar pra vocês, gente.
Ah, gente, peça permissão para os seus pais, tá? A gente pediu, né, Mari? Gente, ela é minha prima, tá? E vamos deixar lá no freezer. Ai, Mari, quero muito pôr a mão, mas não pode, gente. Não põe a mão, tá? Não vai dar muito certo. A colher ficou toda cheia de... E vamos lá. Oi, peraí, deixa eu pegar vocês. Mari, abre a porta, devagar. Abre. Isso tá bom. A gente pode pôr esses aqui. Acho que a gente só pode pôr amanhã. Amanhã a gente coloca. Porque não vai ter espaço, né, Mari? Não tem espaço, gente. Vamos ter que pôr na geladeira. Olá! Vou posicionar vocês aqui. E peraí, galera. Vou aqui. Não. Vou na geladeira. Também não tem lugar, Mari. E agora? Olha aqui embaixo, ó. É isso que eu ia falar. Oi! Então, gente, até o próximo... Quer dizer, até amanhã, né? Tchau. Vem dar despedida pra eles, Mari. Tchau, gente. Até o próximo no vídeo. Tchau, tchau. Um beijinho. A gente vai pegar ela no colo porque ela não consegue alcançar. Aí, falando nisso, tchau, tchau.